E por supuesto, 2005, está atrás de Lomba e com esse aí a Huerta começa a preparar mesura para o presupuesto de outro ano. A infração que está sustentando o governo do Parlamento, visa a ver que não tem conta com o aspecto de déficit presupuestário, que vai estar bajando drasticamente. Na Europa, não usa, não tem suporte em ano, acaba, e em toda discussão, vai estar aqui, o déficit não tem mais de estar mais com 3% de GDP. Mi che dice un esempio di Kiko a succede, per esempio, na Francia e Holanda. Aqui tem grafico di Ayanan 2010 per 2015. Vou trovare con il deficit di Holanda, na Corra, na Francia, no Blau, con alto e tabata na 2010. Di Francia tabata rondi 7%, di Holanda tabata tiki masco 5%. Déficit arriba presupuesto. Não, Europa apone a exigência que o déficit mestre baja. Bou de 3%, ou maximal 3%, mas é possível. Ainda França não a logra e chega não. A turma Holanda, 5 anos, para baixar bou de G, bou de 3%. Outro país não, de Europa não a logra ainda. Aruba, se bocou foi 2010, ou nós começamos, para 2017, Botoac, foi onde o déficit está, sube, barra, e em 2017, não está chegando, no bolo de 3%, 0%. 0%. O Parlamento está contente com a aceitar a emenda em qual o RIS entrará no governo, que o aumento de déficit vira menos do qual a pressupostar, mas tem espaço para gastar mais ainda e se entrar mais ainda de outro ano. Passou hora para chegar o déficit de zero, para nota fia placa mais, para gastar regular, para interesse baixa, para débito baixa, e no momento aí para começar a pagar o débito de último 29 anos. Sei tá é plano, foi começamento. E pressuposto, e aí aqui, está cumprir com o percentagem de déficit com a FIA, aí a passar para aí aqui, está 3,7% de GDP. Com a emenda que a fração de AFP apresentar, não está barra o déficit ainda mais, bom de 3,7% e também era 3,4%. Mais cerca de 0%, mais ligeiro nós também chega e não mais melhor etapa, ou mais ligeiro nós para começar a pagar o débito de último 30 anos. Quase inteira fração de AFP a vota na favor do pressuposto do governo. Durante a reunião, o presidente do parlamento a vota junto com a fração de MEP-PDR, que ainda não junto a forma 9 vota contra o pressuposto, mientras que os dois outros parlamentares de AFP a vota na favor. Não te prometo que um parlamentar de AFP mesmo vota contra o próprio pressuposto.